Agora sim, vamos falar dos gols de domingo aqui. Calicone! Respeita o porco! Realmente. Segue o líder! É, a liderança incontestável do Palmeiras, não é verdade? Obrigado, Calicone. Então, por favor, faz um carinho em mim aqui. Faz, merece. Palmeiras e Internacional em São Paulo. Palmeiras, você sabe, né? É conhecido como Porto. Esse estádio bonitão aí fica no bairro Perdizes. Mas quem chamou a atenção antes do jogo foram os cachorrinhos. Jogadores do Palmeiras entraram com os doguinhos em campo para incentivar a adoção. Fofinho demais, né? Todo mundo fazendo carinho nos cachorrinhos. Oh, mãe, os cachorrinhos são bonitinhos mesmo, hein? Acho até que eu vou adotar um, não? Oh, mas não vamos nos esquecer, hein? Il dono do Brasileirone sono io, el cavalone do porco! É porco, não é cachorro! O Palmeiras pressionou muito no primeiro tempo. E depois da jogada do Dudu pela esquerda, ele cruzou e o Gustavo Gomes fez 1-0. Gol! Gustavo Gomes! No segundo tempo, o Gustavo Scarpa cobrou escanteio. Zé Rafael cabeceou e parou na... Trave! Até quando você vai atrapalhar minha vida? Na sequência, outro escanteio. Sabe o que aconteceu? Trave! Outra vez no travessão! E em seguida, quando o Inter finalmente conseguiu atacar, o alemão fez uma jogadaça que você não vai acreditar. Trave! Bola na trave paulista, bola na trave colorada! Isso aí é pra arranhar o disco mesmo, hein? Na trave do... Outra travessão colocada na trave do... De novo! Depois o alemão até conseguiu empatar o jogo nesse chute bonito. Mas durou pouco, porque logo depois o Gabriel Menino fez o gol da vitória. Do Menino! Palmeiras 2, Internacional 1. Menino feliz, menino triste e menino fazendo a festa com o porquinho nos braços. O Flamengo voltou a vencer hoje. Tá virado pra lá por quê? Virar pra cá, rapaz. Falando... Ah, tudo bem, brother. Pronto, virei. Então, tô falando que o Flamengo venceu hoje. Ah, ok, virei de novo. De virada. Você quer aproveitar, então, que venceu de virada e chamar os gols aí? Eu não. Se vira. Em Florianópolis, o Avaí recebeu o Flamengo. Na chegada, Pedro virou o rosto e deu uma piscadinha. Depois o Pedro virou o olhar para o banco e cantou o hino. Bola rolando. Pedro virou o corpo e chutou com perigo. E a alegria do Avaí virou frustração. E tá anulado. Gol de William Potker, anulado pelo VAR. Aí o Pedro cabeceou. E quem se virou foi o goleiro do Avaí, Platini! Os times viraram de campo. E o Arthur Chaves, de cabeça, abriu o placar. Gol! Mas em seguida, Pedro virou o quadril para dominar e tocar para a rede. Gol! Dorival virou pro banco e chamou o estreante chileno Viral, quer dizer, Vidal. No finzinho, Arrascaeta cruzou e Pedro só virou a testa para fazer o gol da vitória. É Pedro de novo! Pedro virou o jogo. Avaí 1, Flamengo 2. É, aí... Que careca abençoada, meu! Pô, tá me deixando envergonhado aí na frente do pessoal, cara. Ah, mas não é a sua, não! Não é a do Fábio Santos! Opa! Oh. O herói da outra virada do domingo, não é a minha? Oh, não! Em Belo Horizonte!
Horizonte, Atlético Mineiro e Corinthians. Esse aí é o Carlos Miguel. Substituiu o goleiro Cássio no Corinthians. O Cássio estava machucado. E ele é grande, hein? 2,04 metros de altura. Para derrotar um gigante, nada melhor que os superpoderes de um herói. Certo, Hulk? Errado. Encaixou o goleiro Carlos Miguel. Futebol não é força não, gente. É jeito. Sente só a bola colocada do Keno lá no ângulo do Carlos Miguel. Olha o Keno como domina. Olha pro gol. Manda a bola onde quer. Lá na gaveta. Essa aí, nem se o Carlos Miguel tivesse 3 metros de altura, pegava. O Galo reclamou muito dessa trombada do Yuri Alberto com o árbitro, que acabou interrompendo um contra-ataque promissor. O árbitro considerou que ele interferiu no jogo. E no que era para ser um duelo entre Hulk e o gigante, sabe quem foi o herói do jogo? Um careca! Claro, tinha que ser, né? Fábio Santos. Primeiro ele mergulhou de peixinho sem chance pro Everson. Pra deixar tudo igual no Mineirão, é gol do Timão! Em seguida, o VAR confirmou um pênalti do Júnior Alonso no Giovani. Aí o Fábio Santos, provando a força dos desprovidos de cabelo, garantiu a virada. Fábio Santos, artilheiro do jogo. Atlético Mineiro 1, Corinthians 2. Essa careca aí é abençoada mesmo. Agora o Fluminense. Ah, vence o Fluminense usando a fidalguia. Branco é paz e harmonia. Brilha com o sol da manhã. Sol. O sol. Fluminense e Bragantino jogaram em volta redonda. Uma tarde iluminada pelo sol em volta redonda. Quem não tinha chapéu ou óculos escuros, tapava o sol com a mão mesmo, dava um jeito. Em campo argentino solar. Germán Cano, artilheiro do Brasil no ano com 29 gols, vive uma temporada realmente brilhante. E lá foi ele fazer Fluminense 1-0. Só que dessa vez a comemoração durou pouco. Impedimento marcado no campo e confirmado pelo VAR. Se sobrou luz natural no estádio, faltou a artificial. A queda de energia impossibilitou a ação do VAR durante quase todo o segundo tempo. Não teve árbitro de vídeo, por exemplo, para checar a posição do colombiano Arias. Fluminense 1-0. Luan Cândido deu condição para o Arias. Não tem VAR, portanto valeu a decisão de campo e o assistente 2 foi muito bem. O próprio Arias achou um bolão pro Cano pegar de primeira. Golaço do Flu. E agora sim, comemoração garantida pro argentino. Centroavante que pensa rápido. Do jeito que ela vem, ele já sabe como liquida. De cabeça, Luan Cândido diminuiu pro Bragantino. Mas não estragou a festa luminosa da torcida tricolor na arquibancada. Nem o futebol reluzente do time tricolor em campo. Fluminense 2, Bragantino 1. No Alfredo Jaconi, em Caxias do Sul, Juventude e Ceará. Com Pita e seu coque samurai decidindo o jogo pro Juventude. Empurra pro fundo da rede. Chozica! É gol do Pita! 1-0, Juventude. Em Goiânia, Atlético Goianiense e América Mineiro. Felipe Azevedo bateu cruzado e marcou. Gol do América! No segundo tempo, o goleiro Matheus Cavicchioli, o travessão e a falta de pontaria do Atlético Goianiense garantiram a primeira vitória do América fora de Minas e a quinta derrota seguida do Atlético Goianiense. 1-0. Teve Fortaleza e Santos também, mas eles empataram em 0-0. E eu voltei! Voltou, claro. Já sabia que ia voltar, afinal de contas, tá na hora da classificação, né? Eu tô na frente! Tá na frente! Segue o líder!
O Palmeiras segue na liderança com 39 pontos, 4 a mais que o Corinthians, o segundo colocado. O Fluminense é terceiro com 34, o Atlético Mineiro quarto com 32. Depois, Atlético Paranaense com 31, Flamengo e Internacional tem 30, Bragantino 27, Santos e São Paulo 26, Botafogo e Ceará 24, Goiás com 22, América Mineiro e Avaí com 21 e o Cuiabá com 20. E aí vem a zona do rebaixamento. O Coritiba tem 19, Atlético Goianiense 17, Juventude 16 e o Fortaleza voltou para a lanterna com apenas 15 pontos. E hoje, para escolher o gol do Fantástico, a gente ficou na dúvida. Keno ou Cano? Cano ou Keno? Se não concordar, desencana, tá? Tô brincando. É chegada a hora que todos esperam! O gol do Fantástico vai para... Keno, do Atlético Mineiro! Dominou a bola, ajeitou e bateu bonito no ângulo. Chance nenhuma pro goleiro gigante do Corinthians. Golaço do Keno. Vencedor do gol do Fantástico desse domingo.